Posso dizer logo a Deus? O rato comprei. Conhece minha mãe? Na ambulância, falei assim. A fa horda. Oh, pato. Excuse-me. Oh, Zani. Zani, eu me fiz uma vinda. É lá, vai boi, né? Bartol de Hazan. Ya me lo dio sin Safa, mal khatat balu biona. Amma tumar e don khone. Khatat balu biona. Amma wakta. Sergi. Ba ba ben ba ba ben ba. Ata zayona. Ba ben ya diba. Uno. Ba ba rata. Ni wakta. Ita por isso pediu tá. Iti chama Safa, onde é que eu não coloquei zaimo? Safa, atá, atá. Yes.